costumo dizer que é difícil vir aqui contar para vocês, porque a grande maioria, o conhecimento de vocês é bastante amplo, então a gente não vem aqui também contar nenhuma novidade absurda, mas um pouco dividir com vocês as experiências que a gente tem no mercado de aviação. Né? A primeira coisa que eu queria comentar para vocês é que o e-commerce de uma companhia aérea é completamente diferente, talvez, do e-commerce tradicional. Se você pensar por alguns motivos, né? Primeiro porque você não tem a capacidade logística de entregar bem o produto para... Então, todo aquele problema que você tem de armazenar e tudo isso, você não tem dentro do e-commerce de uma companhia aérea. E segundo, que é bastante importante também, grande parte de quem concorre com o produto de uma companhia aérea são agências de viagem online, que são também parceiros da companhia aérea. Então, às vezes, quando a gente está disputando uma palavra no Google em Search, está disputando com uma pessoa que também vende o seu produto. Né? Então, é bastante diferente isso. E quando pediram para comentar um pouquinho aqui, uma outra coisa que eu queria deixar claro também é a Avianca, não sei se todo mundo sabe, ela tem a Avianca Brasil, que é uma empresa diferente da Avianca Colômbia. Eu trabalho na Avianca Colômbia. E a ideia é apresentar um pouquinho para vocês como funciona esse mercado na América do Sul e como funciona a Avianca na América do Sul. Eu hoje sou responsável por toda a parte digital da Avianca, então não estou falando só de venda, estou falando de toda a experiência digital, desde que você usa o seu aplicativo, como interação dentro do aeroporto, como interação a bordo, tudo que toca digital, eu sou responsável e todo esse processo já faz um ano. Né? Antes disso, trabalhei 13 anos na TAM, no Brasil, 2 anos na TAM, no Chile. Então, já tenho aí 3 anos fora do Brasil, já não estou tão mais acostumado com o mercado brasileiro. Né? Eu queria começar a mostrar para vocês um pouquinho sobre esse processo de transformação digital na Avianca, de como a gente tem pensado em transformar isso. O nosso presidente na Colômbia, ele tem usado uma frase que para mim é bastante emblemática. Ele quer transformar a Avianca numa empresa de tecnologia que tem aviões. Quando você tem essa perspectiva, que é uma empresa de tecnologia que tem aviões, você muda todo o seu tipo de contato com o cliente. Né? O nosso foco hoje é ter o cliente no centro e, através de tecnologia, fornecer o melhor tipo de serviço para ele. Então, não adianta... Eu vi algumas perguntas aqui na palestra anterior, você tem algumas perguntas que... Ah, como que eu tenho que fazer com online, com offline, as redes sociais? A primeira discussão é que para o cliente não importa. Né? Quando ele está falando com... E a primeira coisa que eu falei para vocês é a viagem para o Brasil, a viagem para a Colômbia, não importa para o cliente também. Né? Onde o cliente vai falar com a gente? Então, a parte da apresentação que eu vou mostrar para vocês, a gente tem claramente algumas coisas bastante importantes dentro da viagem, né? Nesse processo de transformação digital. Vou passar um filme. Depois comento para vocês. Esse filme é de uso interno, a gente não vai sair no ar com ele, mas acho que mostra bastante um pouco a parte do que a gente está fazendo. We were your airline when you were analog. And life was as easy as a Sunday morning, spent in the El Dorado Airport, counting the takeoffs and landings. Now that your world has changed, empowered by the digital technology, and everybody seems to think you're just another digit. We're here to make your life easier, happier, and more personalized than ever. We're here to remind you that whatever the future may bring, there are simple things in life are the ones that matter most. Esse é um pouco do processo que a gente está vivendo dentro da Avianca, que a gente acredita basicamente aqui, o que a gente chama hoje de Love Index, né? Como as pessoas se enamoram, se apaixonam pela nossa marca e através disso a gente traz simplicidade para o dia a dia. Né? Então, quando a gente chegou na Avianca para fazer esse trabalho, grande parte do processo de venda da Avianca era um processo que eu chamo de um pouco esquisito, porque eu posso ver o ROI de duas formas, né?
ROI de forma financeira. Então eu vou sempre olhar o ROI, o valor máximo que eu consigo pelo retorno sobre o investimento. Eu acho que outra coisa que a gente tem que começar a ver, e é parte da discussão, é quando tem o ROI estratégico, né? Porque uma coisa é você conseguir um retorno sobre o investimento de uma venda sobre um cliente que já é seu. Quanto está disposto a pagar para aquele cliente? Certo? E quanto é o retorno sobre o investimento sobre um cliente que está em outro tipo de canal? Né? Esse é um outro valor, ou numa concorrente. Né? Então, a primeira coisa que a gente vê dentro da discussão do ROI, a discussão do CPA, é a parte da mensuração, quanto é importante. Né? Quando a gente começou o trabalho na companhia, a gente não tinha muito claro qual era o custo por canal, que é uma coisa que se comentou na palestra anterior também. Como você toma decisões se você não tem o seu custo sobre o canal? Então você vai fazer um trabalho de ROI, o custo por aquisição, e você não sabe quanto você está disposto a investir naquilo, quanto com o investimento máximo que você pode fazer. Né? Então a gente acredita numa outra coisa, geralmente as pessoas colocam a jornada do cliente como uma coisa que tem um começo, uma linha, enfim. Né? A gente acredita dentro, que é uma coisa importante também, que isso é uma coisa contínua. Quanto eu, o cliente usa a minha marca, o quanto ele tem experiência e quanto eu também trago ele de volta para usar isso. Né? Então a gente representa, isso é uma parte técnica bastante importante, a gente representa toda a parte de journey sem princípios. A gente acredita que é muito importante ter o cliente dentro da performance. Então, na parte de consumo, a gente vê três grandes partes, né? A parte de branding, a parte de mídia social e a parte de performance. Quando eu cheguei na Avianca fazer um ano, tudo estava em três áreas separadas. Então, branding fazia marketing, mídia social fazia uma outra área dentro do marketing e a parte de performance estava dentro do e-commerce. Isso, e quando eu falei assim, isso é uma coisa que as companhias, as empresas têm que aprender, para o cliente não importa. E se você começa a fazer performance e não está alinhado com a sua estratégia de branding, você não faz o ciclo completo, desde trazer o cliente, desde conhecer a marca, e você usar aquele momento que ele já conhece, toda a afinidade que ele tem com a sua marca, para fazer a aquisição quando você precisa. Né? Então, se a gente olha esses drives todos separados, você vai investir mais em brand onde você não precisa, você não vai usar a sua campanha onde você não tem sentido. Né? Então, o que a gente, hoje a gente trabalha performance e brand em mídias sociais dentro da área de digital. Então, quando a área de marketing ela pode fazer os seus investimentos, a área de brand pode fazer seus investimentos, mas no final do dia, quem tem que dar o aval e olhar como isso está dentro do fundo de compra, é a área digital. Né? É assim que a gente trabalha hoje na Avianca. E a gente acredita que tem três momentos chaves do consumidor. O primeiro é quando ele está prospectando. Né? A gente identifica o contato, os nichos de mercado, a necessidade de cada região. Isso é importante. Né? Hoje o nosso site está em 19 países. E é super difícil, sentado desde Bogotá, tomar decisões para cada um dos países. A pessoa que está sentada ali, ela não tem o conhecimento do que acontece na Costa Rica. A gente tem um site na Costa Rica que faz venda local na Costa Rica. Né? Como a gente, se dentro do Brasil, com toda a nossa complexidade regional, já é difícil você ter o conhecimento e entender como é a penetração, você imagina tratar isso dentro de 19 países. É super complexo. Né? Então, em cada país tem uma penetração. A Avianca é conhecida de uma forma. Mas, para a gente mostrar para vocês, os mercados domésticos, dentro da Colômbia, ela é super conhecida. No Peru, ela é muito conhecida também. Aí, quando você vai para a Europa, quem conhece a Avianca? É uma empresa sul-americana que voa, mas não tem muito conhecimento. A sua forma de trabalhar a sua aquisição do cliente é outra. Né? A parte da compra, né? Então, a prospecção, a parte da compra, quando ele quer chegar de forma eficaz dentro da compra, então, ele tem que decidir o que ele quer comprar. Como a gente trabalha ele de uma forma mais efetiva? Como a gente traz para ele toda a tecnologia na hora da compra para que a gente não perca ele? Né? A gente vai contar um pouquinho mais na frente. E o que muito pouco se usa fora do Brasil, acho que é uma coisa, somente na América do Sul, é uma coisa que, por exemplo, eu, quando cheguei na Colômbia, no Rio Chile, você falava muito pouco, a parte da recompra e do retalho. Né? Isso é uma coisa que no Brasil já está bastante evoluído, mas quando a gente vai para outros países, isso já não estava tão evoluído. O
A gente tem hoje, basicamente, dentro da parte de performance, grandes verticais que são bastante importantes. Né? A primeira é de search, basicamente. A gente tem bastante parte do nosso portfólio investido em search. A gente tem uma parte, em termos de companhia aérea, importante os meta-searches, né, que são os baratos, esse tipo de site que fazem as buscas de preço mais barato. A gente também tem uma parte de investimento nisso. E cada vez mais a gente tem crescido dentro do investimento de afiliados. Por quê? Primeiro, por penetração. A gente não tem a capilaridade em alguns mercados que a gente precisa ter para chegar a algum tipo de cliente bastante regionalizado. Então, a gente, e mais que isso, a gente também, que é uma outra parte da discussão, tudo isso que a gente está falando de investimento tem que vir atrelado à tecnologia. Né? Então, muitas dessas coisas, se a gente está desenvolver coisas internamente, né, que, ou sai muito caro, ou leva muito tempo para fazer, e as empresas já têm soluções bastante prontas de como você pode estar guiando o seu site, fazer investimentos em ferramentas que já estão prontas. Como a gente pode ver um pouquinho mais para frente no final sobre isso. Isso é um pouco do como a gente olha hoje na parte de marketing, né, digital. A gente tem dentro do funil de compra que faz sentido para a gente a parte de awareness, de engagement, a parte de consideração, venda e lealdade. E a gente faz investimento tanto na parte de cima, com o modelo mais de CPC, para a pessoa com conhecimento da marca e levar a consideração, e a gente trabalha na parte de baixo, mais focados com CPA. Por quê? Porque a gente acredita que o cliente, quando ele está na parte de cima, a gente precisa trazer ele para a marca, mas olha, o momento importante, o momento da verdade, de transformação desse cliente, que é o prospect, em uma compra, a gente não pode, dentro da companhia aérea, porque outra coisa que ele falou aqui na palestra anterior que é importante, como são os custos da companhia aérea. Né? A margem de uma companhia aérea ao ano que vai bem são 5%. Então, você não tem tanta margem de custo para investir em marketing. Você não vê muita companhia aérea fazendo propaganda em meios offline, como, por exemplo, propaganda, que era o nome da Globo. É muito difícil, porque quanto investe uma companhia aérea é bem diferente, por exemplo, do que investe em marketing. Então, uma companhia aérea, em média, dentro do seu faturamento, vai investir em marketing 1%. Algumas online travel agencies investem mais de 20%. Então, é uma competição um pouco desleal do ponto de vista de como você prospecta. Então, na hora da aquisição, você tem que ter um custo bastante claro para você. Como eu falei para vocês, tem que ter bastante claro o custo e para que cliente você quer fazer. Porque se é um cliente que já está, um cliente da Avianca, que eu já quero buscar ali em Sante, ele tem um custo e um ROI super elevado. Esse cara já quer comprar com ele. Né? Por que eu estou gastando dinheiro com ele? Agora, se ele é um cliente da concorrência, ou é um cliente de outro canal que é mais caro para mim, eu tenho que ter inteligência também de usar esse ROI de maneira diferenciada. Então, como a gente acredita que o marketing de afiliados ajuda a Avianca? Primeiro, uma estratégia unificada de canais, porque com os afiliados a gente pode ter desde meio marketing, trabalhar a mídia social, os displays de aumento de segmentados com tipo de device. Outra coisa importante na venda que a gente tomou a decisão é a história do omnichannel. Né? Hoje em dia, um benchmark de compra em mobile para empresas aéreas europeias é 20% da venda de companhias europeias já feita por mobile. Né? Esse número cresceu vertiginosamente nos últimos anos e a gente acredita que até 2020 isso deve ser mais de 80%. É a transição. Agora, mais do que a aquisição por mobile, hoje a experiência é óbvia. Você começa a ter seu contato com o Facebook, com suas mídias sociais, através do seu mobile, você vê alguém que foi viajar, para você fazer, às vezes, aquisição por outro meio. Mas a transição entre um canal e outro é super importante. E a gente determinou, dentro da Avianca, dentro da nossa estratégia, a importância de fazer o desenvolvimento de todas as ferramentas de digital em todos os mobiles, em todos os demais. Por quê? Porque daqui para frente não importa mais se você tem, se você tiver um site que não tem um processo de compra dentro do mobile, o que você vai fazer? Você vai mostrar os seus voos, mas você não tem aquisição ali. Se você tem e pensa que numa companhia aérea não é somente a compra, né? É toda a parte de serviço. Se você não tiver disponível um serviço dentro desse device, como você vai fazer?
né? Então a gente tratou isso de uma maneira bastante clara dentro da Avianca. Os afiliados dão a possibilidade de usar remarketing, retargeting, né? Acho que isso é super importante para a gente, porque, principalmente no processo de compra, as pessoas começam a olhar e comparar tarifas para viajar. Principalmente para voos longos, o processo de compra de uma tarifa internacional, às vezes demora 20 dias. Né? E é super importante que você vá buscar aquele cliente quando ele saiu do seu processo de compra e você lembre ele. Né? Uma outra coisa que a gente mudou bastante na Avianca é a parte, e aí eu bato muito nessa tecla, que a gente está no modelo de construção do modelo de atribuição. Né? Porque o modelo de atribuição do last click, ele penaliza alguns tipos de mídia e alguns tipos de investimento que você faz. Porque no final, o modelo de atribuição do last click beneficia muito o Google. Né? Porque você vai lá e ele ficou lá. Todo o impacto, todo o investimento que você fez antes, se você não mensurar ele corretamente, não tiver modelo de atribuição adequado, você acredita que tudo isso veio por uma outra fonte que não é correta. E você faz investimentos errados ao longo do tempo. Então, por isso eu acredito que cada empresa, cada segmento, cada tipo de público, você tem que fazer um modelo de atribuição que seja correto. Se olhar somente para o NetClick, te dá um viés aí bastante focado dentro do seu portfólio de investimentos. Você pode usar, os afiliados te possibilitam usar os Converter Boosters que permitem entrar em contato com o cliente antes de abandonar o fluxo. Então, eu falei de tecnologia, te aporta com tecnologia para que você também melhore o seu fluxo de contato junto com o cliente. Né? E você pode chegar com os publicers mais sequências de cada categoria. Você pode marcar e falar com quem você quer falar, de maneira bastante efetiva dentro dos programas de afiliado que você tem. Né? Esse é outro ponto. Né? A gente cada vez mais tem que olhar os usuários individuais, né? E entender como é feito o rastreamento e o comportamento. Se você hoje não faz um analytics baseado em cross device, meu, começa a buscar isso. Começa a buscar essa interação e fazer tagueamento de cross device. Seja com o Google, com o Facebook, aonde seja que você comece isso, mas comece a olhar isso de uma maneira integrada. Porque você pode acreditar que você está olhando, falando com dois usuários, está falando com o mesmo usuário. Falando com os três usuários, está falando com o mesmo usuário. Está perdendo efetividade naquilo que você está fazendo. E a gente se apoia em um monte de ferramentas para tomar esse tipo de decisão. Né? Seja em tags, em master tags. Em outro sentido. E isso nos permite, quando a gente começa a olhar que o usuário faz o começo da sua busca dentro do seu celular, vai para o escritório, olha no seu desktop, depois volta e faz em casa no laptop à noite, isso muda os momentos que você tem que impactar o cliente. Porque se você olha isso com o mesmo ciclo, você não fala, ah, esse cara do mobile sumiu e eu não estou vendo ele. Ele está dentro do mesmo ciclo, ele não se perdeu, ele continuou no ciclo. Se você não olha isso, você fala, ah, aquele usuário do mobile eu nunca mais encontrei ele dentro do meu processo de compra. Né? Aqui é um pouquinho falando sobre as verticais que os afiliados podem trazer para a gente. Né? E você pode usar tanto e-mail marketing, como search, como processo de comparação de preço, blogs, retargets. Eu não vou entrar muito aí, porque eu acho que ele está bastante claro para vocês. Um pouco de dividir a experiência, mas eu digo isso para a minha equipe que só um pouquinho do cinto de utilidades do Batman. Né? Para cada mercado, para cada tipo de público, você vai usar uma ferramenta diferente. E o que a gente tem que aprender dentro do e-commerce, e acho que não é bravata falar isso, é ter a capacidade de testar. Né? A gente tem uma porcentagem da verba de portfólio que é para teste. Porque às vezes você surgiu alguma coisa nova no mercado, surgiu uma ferramenta nova, surgiu um mercado novo que a gente não estava olhando. E a gente tem que colocar ali, e às vezes não vem dinheiro daquela. A gente tem uma aprendizagem sobre isso e não vem dinheiro daqui. Ou às vezes a gente tem aprendizagem sobre e maneiras novas de fazer isso. Então se você também não olha isso como as possibilidades de cada mercado, você fica preso dentro das soluções que você tem hoje. Se você faz a mesma coisa todos os dias, você vai ter o mesmo resultado. Né? Eu dizia isso.
Esse é um pouco do que a gente estava falando da Avianca. Esses são todos os países que a gente trabalha, dentro das verticais para o território. Quando a gente fala do mercado, por exemplo, como talvez Nicarágua, Honduras, é um mercado centro-americano que tem super baixa penetração de internet. É um mercado que não tem audiência, por exemplo, que é bastante diferente do mercado chileno, onde, graças à companhia aérea do Chile, a penetração de internet para a compra online é mais de 80%. Então, o tipo de remédio, o tipo de ferramenta que você tem que usar no mercado desse é completamente distinto do outro. E se você não tem dentro do seu portfólio de trabalho ferramentas que possam te proporcionar isso, eu acredito que aí você está pecando dentro do seu dia a dia. Aí você me pergunta, tudo bem, isso é uma atividade fora do Brasil, mas quando você olha para o Brasil é igual. Como você vai trabalhar o e-commerce em São Paulo da mesma forma que você trabalha no Pará? Certo? Você tem que regionalizar tanto o modo de acessar essa pessoa, como o modo de trabalhar. Às vezes faz mais sentido você mandar por e-mail marketing. Por exemplo, eu fiquei bastante assustado que, para mim, por exemplo, quando a gente olha e fala sobre mídias sociais, sobre redes sociais, aqui no Brasil a gente já não vê tanto Twitter, né? A gente já não tem essa cultura de Twitter. Quando eu cheguei na Colômbia, quase ninguém conhecia Instagram. Eu tinha pouca penetração no Instagram. E Twitter é super importante. Então, as pessoas falam, ah, esse é super influente no Twitter. Então, se a gente não toma esse cuidado de olhar cada uma das regiões, isso se aplica também no Brasil, porque as regiões são diferentes, apesar de dentro do mesmo país. Então, aqui é um pouquinho como a gente trabalha os mercados, né? Então, por exemplo, o mercado colombiano é um mercado consolidado. A gente tem mais de 50% de participação no mercado. A gente trabalha com nível de alto de internet, com o nível de e-commerce, participação da marca é importante. Então, não tem que fazer tanta campanha de marca, as pessoas já conhecem. O meu ROI vai ser diferente do mercado como os Estados Unidos. Onde, por exemplo, nos Estados Unidos, as pessoas vão muito mais comprar na Expedia do que comprar na Tam, na Avianca, né? Por quê? Porque as pessoas não conhecem, as pessoas não têm. Então, cada vez pior para a companhia aérea é você olhar só o mercado étnico, só a pessoa que vai de volta para o seu país. Você tem que olhar isso com uma abrangência, né? Então, para cada. Essas são as verticais de afiliados que a gente trabalha diferente para cada um dos países, né? Então, o que a gente acredita, né? Que a gente tem que identificar os produtos com maior sucesso para cada canal. Então, olhar isso de uma maneira bastante diferente. Trabalhar as taxas de conversão com ofertas especiais. Então, outra coisa importante é como a gente converte de maneira diferente em cada país. Então, por exemplo, quando olha a conversão da Colômbia, ela é completamente diferente. Dado todo esse histórico que eu falei para vocês de marca, de mercado, a conversão da Colômbia é muito maior que uma conversão dos Estados Unidos. Então, eu tenho também que adaptar as minhas ofertas e adaptar também como eu trabalho com os meus afiliados para que eu ofereça mais aonde faz sentido para mim. Então, quando a gente faz umas políticas de preço e de oferecer remuneração para os afiliados iguais para tudo, acaba sendo uma política um pouco burra, porque você não determina dentro daquele seu portfólio o que você quer vender, né? Então, isso é bastante importante. Tem também que fazer as coisas adequadas aos dispositivos, né, e os conteúdos. Então, não adianta você também não se adaptar a colocar as coisas dentro de mobile no formato que atenda. Hoje, por exemplo, a discussão que eu tenho com a minha equipe é muito simples. O site hoje da Avianca Internacional, ele não é responsa, né? Então, essa é a primeira coisa que a gente tem que corrigir para fazer uma série de coisas em mobile. Né? O aplicativo estava 3 anos sendo utilizado, já não tinha todas as capacidades técnicas de personalização. Então também não adianta você ir fazer a sua aquisição com os seus meta search, com as suas ferramentas de portfólio, se você também não tem uma ferramenta sua que se adapta a isso. Você tem que tomar cuidado com esse tipo de coisa. E você tem que integrar tudo isso dentro de uma. Você não pode olhar afiliados ou meta search dentro, cada um separado, né?
Você tem que olhar dentro de uma estratégia global, que começa, como eu falei para vocês, desde a parte de branding, e você vai baixando ela para chegar na aquisição em cada um dos meios. Então, você tem que saber no final do dia que você vai vir parte do seu tráfego, vai vir por orgânico, parte do seu tráfego vai vir por search, parte do seu tráfego e aquisição vai vir pelos afiliados, parte do seu tráfego vai vir por meta search, né? E usar todas as ferramentas, como eu falei para vocês, como se fosse o do Batman. Então, para esse mercado faz mais sentido ir para afiliados. Eu vou buscar mais coisas aqui. Para esse mercado faz mais sentido investir em search. A gente tomou, por exemplo, decisões dentro dessa análise diferenciada das coisas, por exemplo, em alguns mercados não trabalhar com search. Porque não fazia mais sentido trabalhar ou diminuir bastante o investimento com search e ir buscar novos clientes através de afiliados ou através de meta search. Né? Talvez buscar roubar da concorrência ou mesmo de um outro canal, como são o papel das online intermediárias. E olhar sempre as audiências que se constroem com afiliados com a estratégia global que eu falei e por dispositivos. Né? Então, qual a estratégia de aquisição que a gente usa? Né? É a comissão com base no produto que tinha pensado. Então, a gente olha o produto e fala: esse produto eu posso comissionar mais ou menos? Em que região eu posso comissionar mais ou menos? Então, por exemplo, eu sei que uma venda de um Bogotá-Madrid na Colômbia é muito mais fácil. Eu não preciso gastar tanto com isso. Então, eu comissiono diferente no Bogotá-Madrid para venda em Bogotá do que em Madrid. Né? Entender como a gente consegue, através chegar no cliente no canal correto e adequado. Uma coisa que tem que tomar cuidado também, quando você tem um programa de afiliados, é quem também está usando a sua marca. Né? Porque muitas vezes, isso tem que ser bastante claro desde o momento de aquisição do programa, tem gente que usa de tudo para vender. Cria uma série de ferramentas, porque como é o custo de aquisição, né, o cara cria, e tem que ver se isso está linkado com a maneira correta de fazer. Né, com robôs, isso tem que, quando a pessoa está vendendo o seu produto, ela tem que refletir o que você pensa para o seu e-commerce e para a sua marca. Se não tiver assim, está errado. Né? O que eu falo sempre de CPA ótimo, né? O que eu falei para vocês, o ROI, se você olhar o ROI de maneira financeira, você não está fazendo de forma ótima, porque às vezes você tem que investir mais em um cliente para buscar ele. É a história de quanto custa um cliente novo, quanto custa um cliente antigo. Né? Se você quer buscar um cliente novo, você tem que investir mais. E se você começa com o cara do financeiro e você olha para ele e fala: olha, seu retorno diminuiu, né? Seu ROI diminuiu. Mas diminuiu por quê? Porque eu estou trazendo um cliente novo para dentro. Você tem que ter essas respostas. Não adianta você olhar o ROI de uma maneira absoluta, porque você está fazendo isso de maneira equivocada. Né? Então, por isso que eu acho que você tem que olhar isso de maneira ótima. Né? E para cada território e para cada oportunidade de venda. Então, quando eu cheguei na Alemanha, tinha um objetivo de ROI geral, global. Eu falei: desculpa, eu não aceito isso porque isso não é estratégia. Isso é chegar no número, que eu posso chegar de qualquer forma. Né? Eu acho que a gente tem que saber quantos clientes novos a gente quer, quantos clientes. E para isso a gente precisa de dado. Né? A gente precisa ter muito claro as nossas métricas. Esse é um pouquinho das ferramentas que a gente trabalha hoje em dia dentro da Avianca, né? Essas algumas das. Isso que eu queria dividir um pouquinho com vocês, né? As métricas que a gente tem que ter em conta para chegar a esse tipo de análise bastante coerente. Né? Então, quando a gente fala de performance, em termos de marketing, a gente tem que olhar o market share, tem que olhar o share of voice, a penetração dos canais digitais, né? O índice de satisfação. Quando a gente fala de pauta, de investimento em pauta, de mídia, a gente está falando de alcance, qual a frequência, qual o CTR, qual o viability e o gross rating points de digital. Né? Então a gente está falando de marca. A gente começa a entrar em performance, a gente tem que olhar a receita por canal, o incremento de despesa. Esse é um índice que a gente começou a olhar muito fortemente, quanto é o custo do cliente novo, qual é o valor do cliente atual,
qual o incremento de tráfego que eu quero para. Porque se você olhar o processo de venda, é muito simples, né? É basicamente quanto a gente se atrai para o funil de compra, qual a sua conversão, você vai chegar no quanto você quer de venda. Se eu atraio mais gente e mantenho minha conversão, eu vendo mais. Se eu atraio igual e aumento minha conversão, então, como você mexe em conversão? De duas formas. Então você melhora a sua experiência, ou você. Três. Ou você melhora a sua experiência, ou você melhora o seu preço, ou você dá mais meios de pagamento. Né? Essas são as três formas básicas que você mexe na sua conversão. Você tem user experience melhor, você tem a parte de meios de pago melhor, ou você mexe em preço. Né? O tráfego, você tem várias maneiras de fazer isso. Você pode trazer tráfego de qualquer forma, que é o tráfego qualificado, ou você pode trazer de maneira qualificada com essas ferramentas todas que eu falei para vocês. Né? Redução de taxa de abandono, que é um pouco do que também falou na palestra anterior, de como você, dentro do ambiente digital, e aí falando um pouco de serviço, como você também conecta o seu e-commerce com a sua parte de serviço ao cliente. Né? Porque a gente nunca vai ser, eu acho que talvez estou sendo um pouco ingênuo, mas acredito que pelos próximos 5, 10 anos, a gente não vai ter uma operação totalmente digital. Né? Sempre vai ter algum problema que a gente não vai conseguir resolver. O cliente sempre tem alguma coisa que ele não consegue fazer totalmente. Obviamente, a gente vai trabalhar muito dentro do e-commerce para que ele faça todo o gerenciamento através de digital, né? Mas a intervenção humana é algo que vai acontecer. E como você utiliza isso de maneira benéfica para redução de taxa de abandono, para também você melhorar seu índice de conversão. Hoje, por exemplo, a gente continua dentro da Avianca fazendo conversão de clientes que, por algum problema, abandonaram o processo de compra. Né? E se eles abandonaram o processo de compra, tem algum motivo. Ou pode ser porque o meio de pago não funcionou, o meio de pagamento não funcionou, ou porque teve algum problema dentro do seu navegador. A gente está buscando isso. O que a gente quer fazer cada vez mais é que isso, porque isso tem um custo alto para a companhia também. Cada vez mais a gente pega esse custo e transforma esse cliente para que funcione. A gente não vai sempre fazer isso. Quando a gente olha em pauta, na parte de performance, a gente fala de conversão, do ROI, que é o ROAS que a gente trabalha, o CPC, o CPA, o custo por lead, entendido como cliente potencial, o incremento do ticket médio e os clientes que a gente trabalha. Clientes ganhos aqui estão traduzidos pela equipe, mas é quantos clientes a gente está trazendo das OTAs. Porque se você olhar como. Esse é um pouco do mix de canal dentro de uma companhia aérea. Você tem o que vem pelas agências, né, que tem o custo, agências tradicionais. Você tem os clientes que vêm pelo e-commerce, que tem outro custo. Você tem os clientes que vêm pela OTA, que tem outro custo. Né? Cada um tem uma maneira de comprar. Se a gente quiser trazer um cliente tradicional para o e-commerce, isso talvez é muito mais caro. Agora você já tem uma porcentagem enorme de clientes que já estão no modelo digital comprando de um canal mais caro. Né? Então, o que a gente quer fazer é transportar esses clientes dentro do canal mais caro para um canal de relacionamento com a gente. Né? A gente sempre conversa dentro da Bianca que a gente acredita, até porque com todo o desenvolvimento tecnológico que as empresas têm feito, quando você olha, por exemplo, o Google, tem então, uma série de ferramentas de viagem que cada vez mais, e se você olha os filmes que eles fazem nos próximos 5 anos, é até um pouco assustador, né? Como eles trabalham essa coisa de viagem. Um dia eu estacionei meu carro e chegou uma mensagem que ele sabia onde meu carro estava estacionado. Eu nunca falei que eu tinha um carro e nem sabia que ele fazia esse monitoramento, mas, ó, seu carro está estacionado na rua tal. Eu nem falei, uau. Então, esse tipo de coisa, em 2 anos mais, transformado para viagem, a gente já tem hoje com o Google Now, a gente fala com o cliente que está chegando no porto, já te dá o cartão de embarque, ele faz toda a integração que as empresas aéreas sequer têm, algumas empresas aéreas não têm. Né? Então a gente acredita muito que esse tipo de serviço que fornece Google e outros produtores, cada vez mais afasta um pouco o cliente da empresa aérea. E para a gente evita que o futuro. Esse negócio está muito baseado em relacionamento e baseado em quem é o dono do cliente. Né?
Então, por isso que a gente tem cada vez mais identificado qual é o fator de love index que a gente fala, cada vez mais como a gente transporta para a relação com o cliente o que a gente pode dar de diferencial. Se a gente ficar pautado somente em tecnologia, o que eu falo muito para a minha equipe é o seguinte: para de olhar a concorrência, né? Porque essa é uma coisa muito maluca, que no ambiente digital, o concorrente não é o mesmo que vende o mesmo produto que você. O concorrente seu, em termos digitais, de experiência, quando eu falo em serviço, o meu concorrente é Candy Crush. É o Pokémon Go, né? Por quê? Porque o cliente está acostumado com isso. Então, por exemplo, ele faz uma comparação quando eu converso com ele, que não tem nada a ver. Ele fala assim: cara, por que você não tem um cartão de crédito dentro do seu aplicativo, que nem o Uber tem? Uber é um serviço que não tem nada, é um serviço de transporte, é um serviço que não tem nada a ver com a companhia aérea, né? E se a gente não olha o nosso negócio de uma forma abrangente e olha o digital como um negócio integrado, a experiência, não importa se é uma companhia aérea, se é algum serviço que colocou um serviço novo dentro do aplicativo ou dentro do site, e você não está olhando, você já perdeu a oportunidade. Porque o cliente já está comparando você com o Uber, com a Airbnb, com outras coisas que, no final do dia, não são companhias aéreas, mas a experiência digital possibilita isso, que é a socialização do serviço. Né? Então a gente acredita que se a gente começar a buscar esse cliente, socializar de forma positiva, trazendo o melhor que a gente tem em digital, em tecnologia, para a Avianca, a gente vai trazer para o cliente uma experiência diferenciadora. Né? Porque quando você chega, porque eu falo que a companhia aérea tem um problema, né? Porque a companhia aérea, a possibilidade que você ter errado dentro do customer journey é imensa. Não tem um churrasco que eu não vou, que o cara vai falar: eu tinha mala, tentei trocar meu bilhete, não consegui, né? Fora as pessoas que pedem passagem também. Mas isso é normal. Porque se você olhar, desde que você compra a passagem, você quer trocar, você chega no aeroporto, você despacha sua mala, dentro a bordo, a quantidade de coisas que pode acontecer dentro do serviço da companhia aérea, ela é propícia a dar errado, né? E o cliente sempre guarda aquilo que não funciona. Infelizmente é isso. Então, a boa experiência, ela passa desapercebida, mas aquela que não funciona, é que ele guarda. Então, a gente acredita que se a gente conseguir, dentro de tecnologia, com tecnologia, dar esse tipo de serviço para o cliente, a gente vai diferenciar. Então, fechando um pouquinho a parte de vendas, a gente acredita que esse é o modelo de usar os canais que a gente tem, com as ferramentas que a gente tem, seja search, seja afiliado, seja web search, e possibilitar fazer isso. E a gente acredita que em serviço, a gente tem que dar tecnologia para o cliente primeiro, que ele possa olhar e gerenciar a reserva dele desde onde ele esteja. Você pergunta para mim, e essa é uma decisão que a gente tomou: aonde eu quero vender para o cliente? Eu quero vender para o cliente onde ele está. Né? Vou mostrar para vocês o serviço que a gente implementou faz um mês, que é um pouco do que a gente acredita aqui para frente. A gente fala: ah, eu tenho que ter um site bacana, eu tenho que ter um aplicativo bacana. Não. Onde o cliente conversa? A gente começa em Messenger, começa em WhatsApp. Né? Se você... Eu esqueci agora o nome. O WhatsApp da China, eu esqueci o nome agora, ele já tem um monte de serviços. Já tem um monte de serviços associados, né? Que nada mais do que o Facebook está fazendo em abrir os bots para as companhias, é para colocar cada vez mais o cliente dentro do seu serviço, já com serviços associados. E a companhia que não perceber isso, não se adaptar, a realidade dos bots não é que começou ontem, mas já vem há um ano. Já tem um monte de companhia com bots já funcionando, né? Se você não olhar para isso e acreditar que o cliente vai aparecer dentro do seu website, ou dentro do seu aplicativo, você está equivocado. Você tem que buscar o cliente aonde ele está. Né? Tem até a música do Chico Xandó, você tem que o artista tem que ir onde o povo está. Você vê o lado do seu caminho e lembra essa música. A gente tem que buscar o cliente onde ele quer falar com a gente. Né? Então, esse é como a gente acredita como serviço da Avianca. Que o cliente é o centro
E a gente, com tecnologia, tem que integrar todas as ferramentas para quê? Para que a gente seja o dono do cliente. Porque o cliente não vá para o Google, o cliente não vá para o LinkedIn, o cliente tem um relacionamento direto comigo, que estou provendo o serviço. Porque se não fizer isso, o que vai acontecer? Eu vou só transportar o cliente. Todo o relacionamento dele vai ficar com o Google, vai ficar com outro tipo de ferramenta que não é a minha do dia a dia. E aí, o meu valor perante a cadeia de consumo, perante o cliente, vai ficar cada vez menor. Então, a empresa aérea que gasta um montão com avião, com manutenção, com tudo isso, vai ficar com um pedaço já pequeno e já vai ficar com outro. Então, eu só queria mostrar para vocês essa, que a Carla, essa é a maneira que a gente todo... Carla é o nome que a gente escolheu para o nosso serviço de bots, né, de robô. É um nome que é internacional, por isso que a gente chama Carla. E a ideia é que a gente começou por Messenger, mas a ideia é ir para todos os canais que o cliente esteja. E oferecer serviço em todos os canais que ele esteja de maneira simples. Com personalização, que já guarde os dados dele, que seja um ambiente tranquilo. A gente está começando com os serviços, mas a gente vai estender isso para compra, para toda a interação com o cliente. Né? Eu queria dividir um pouquinho com vocês. Olá, sou Carla, tu assistente virtual, Avianca. Agora podrás acceder aos serviços de Avianca mientras sigues falando com todos os teus contatos. Tua experiência será mais prática e rápida. Solo debes buscar en tu Messenger a Avianca On Messenger. Escribe hola para activar el chat y poder consultar. Check-in. Estado de vuelos. Consulta de itinerarios. Rastreador de equipaje. Consulta de reembolsos. Pronósticos del tiempo. Traducciones. Y recordatorios. Intenta. Carla. Asistente virtual Avianca. E hoje em dia não adianta você querer fazer as coisas em um ano, né? Esse é um projeto que a gente levou 2 meses e meio, foi 10 semanas, 400, para fazer. A 400 foi o nosso apoio tecnológico para fazer, e a gente fez em 10 semanas. Né? Então, não adianta você colocar um projeto desse para fazer em um ano, porque um ano já não vai funcionar mais. A velocidade de tecnologia é tão absurda hoje em dia, os movimentos são tão grandes que não funciona. Esse é um pouquinho do que eu tinha para falar para vocês hoje e acho que você vai deixar outra pergunta. Pessoal, direito de ponto. Gente, a gente está correndo um pouquinho com o tempo, a gente começou um pouquinho atrasado, mas a gente tem tempo para uma perguntinha. O Rodrigo vai ficar com a gente no rap? O Rodrigo vai ficar com o rap, então essa tarde um brinco para ele e as perguntas foram não. Nada por enquanto? Como é que é? Oi, Rodrigo. Eu sou o Carlos, eu sou CEO da Plataforma 10, a gente vende passagem rodoviária. E a minha pergunta é se vocês têm pensado em uma estratégia de serviços de rendas suplementares aí, quais são? Desculpa, quando você fala rendas suplementares, de... Renda de seguros. Ah, não, a gente tem um problema, a gente chama de descida aqui, né? De descidas auxiliares. A gente tem isso bastante desenvolvido na Avianca, não está no web ainda, deve estar nos próximos 3 meses, mas a ideia já de venda de assentos preferentes, né? De bagagem, de excesso de bagagem, e hotéis, todas as coisas relacionadas à cadeia de viagem, a gente tem uma estratégia de implementar isso no site nos próximos 3 meses. Legal, eu perguntei isso porque aqui no Brasil, né, eu vi os cursos bem interessantes das OTAs, aliás, eu vi especialmente pela tua palestra aqui, para essa edição da feira. Né? E a gente entende que avião é complementar a ônibus, e dá para pensar em complementaridade. Total, eu venho de uma outra empresa aérea que é a TAM, né? E eu fiz em 2010, 2008, não lembro. A gente começou a vender bilhetes nas Casas Bahia. A gente fez uma campanha com o VET e depois a gente começou a vender bilhete na rodoviária. A gente fez isso com a Passa do Marrom, né? Porque a gente sempre acreditou, e eu sempre acreditei, que é complementar. Porque tem lugares dentro do Brasil que não vão chegar de ônibus. Né? Que não vão chegar
que o avião transporta muito melhor, com um preço hoje muito mais competitivo. E se as empresas souberem fazer essa complementariedade de forma positiva, o mercado para os dois e para o cliente melhora muito, desde que ele consiga tomar um ônibus na sua cidade, chegar ao aeroporto e aí ser transportado de maneira quase como uma conexão. Por exemplo, você vê isso na Europa, funciona muito isso. Quando você vê na Espanha, junto com a Renfe, a gente tem um processo de venda na Espanha do avião com ônibus já. Então, o mercado brasileiro também deveria possibilitar isso mais fortemente. Vou falar. Obrigado. Obrigado, Rodrigo, mais uma vez, uma salva de palmas.